por acá. E você quer vida, né, rapaz? E você quer vida? E você quer viver, hein? Não é não? E você quer viver a vida nos Estados Unidos, hein? Que parada. Lá, ó. Já estou lá dentro. Bota a Space. É. Tira o zoom. Dine on pasta and seafood in Flagler's, the main building. Eat
and bus parking area. If you are traveling to Epcot, please exit here and board the monorail at the connecting monorail station. Every bus transportation is provided to the Disney MGM Studios, Horizon Studios, Pleasure Island, and the Disney Village Market Lane. Separate buses also travel to Disney's Fort Wilderness Tourist Campground and Disney's Ghost and Flies. If you need assistance, a host or hostess will be happy to help you. This monorail will be returning to the Magic Kingdom. Ladies and gentlemen, if you're standing, please hold on to the handrails and stay clear of the doors until the monorail stops completely and the doors... Vamos para a noite, curtir a noite até as 4 da manhã. Isso aí é um barato. Vamos viver um pouco a noite, vamos. Vamos? Peace, man. My friend.
Thank you.
Cara, tu pega ali no meio daqueles dois bichos ali, ó. Bora, senhor. Tentar esse móvel. Só o primeiro passar na frente. Ih, mas vai até certo. Cara, uma figura, né? Okay, hello, crazy.